looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Vou fazer um franguinho aqui agora, o funzinho eu desfio, é que meu marido terminou de bater e eu tempero novamente. Coloquei manteiga de garrafa, aí eu refogo cebolinha e aqui tem pimentão batido, coentro e alho. Falei, ó, eu deixo congelada o filé. Esse eu tirei hoje de manhã, não tinha carne, ó. Aí eu tirei, deixei um pouco fora da geladeira, depois voltei pra geladeira. Ainda não tá 100% descongelado, não. Mas já dá pra passar pra air fry. Aí pra temperar, ó, só coloco sal e pimenta do reino. Esse moedor aqui eu até indiquei pra vocês no dia que eu comprei. Ele é ótimo pra sal, pra pimenta calabresa, e caiu muito. Mas pra pimenta do reino, ele funciona muito bem nas primeiras, mas depois já não presta mais. Deixa eu passar aqui nessa pimenta. Ele começa, acho que desgasta o dente, acho que a pimenta é muito dura. Ó, aí você tem que, ó, tô girando, girando e nada. Você tem que tirar várias... Ah, disfarça, tá com... Tá com o negócio aberto. Aí você vai girando, ó, tá vendo? Sai pouquinho, não mói direito. Eu tô deixando bem aberta ainda pra ver se... Se vai. Mas mesmo assim. Agora já pro sal, ó. Maravilha. Coloquei o frango aqui pra esfriando, ó. Pra depois eu guardar na geladeira e já lavei a panela. Eu vou deixar secando aqui enquanto a carne termina, que eu vou lá fora lavar roupa pra minha irmã. Eu vou colocar a tampa aqui, porque tá cheio de mosca com essa chuva, tá trazendo muita mosca, só que ela tá rachadinha, aí é bom que ventila um pouquinho pra não suar tanto o frango, pra não criar água no fundo, sabe, que eu não gosto, pra ficar bem sequinho e também não vai entrar a mosca. Como vocês viram no vídeo anterior, minha irmã ganhou neném
Aí eu falei para ela mandar a roupa aqui para casa para poder lavar, né? Que ela tá de resguardo, tem que fazer repouso, que o parto dela também não foi tão simples. E aí eu vou lavar essa roupa aqui para ela. Tá um tempo de chuva, mas deu uma enxeadinha agora, ó. Não tá com cara que vai chover agorinha, não. Aí eu vou lavar e estender a roupa dela. Se de tudo começar a chover, aí eu uso a função secar. Nina tá ali, curtindo o cantinho dela. A plantinha, ó. Tava tão linda ontem, antes de ontem, cheia de flor, mas já caiu um bocado aqui no chão. A grama tá precisando cortar. Meu marido ia cortar agora no feriado do carnaval. Ele vai cortar ainda, né? Porque, mas tá o tempo de chuva, aí não é bom cortar ela molhada, não, porque não corta tão bem. E aqui, ó, a gente vai encomendar a cobertura, provavelmente lá pra semana que vem, no máximo daqui 15 dias, a gente vai fazer uma cobertura aqui em cima pra não ficar molhando. Os bancos estão ficando tudo escuro, ó, preto. Eu vou ter que lixar tudinho, tornar, envernizar, pra poder ficar bonitinho de novo, ó. Tá bem feinho, bem escuro. Porque ficou nesse molhando, né? Aí seca, molha, seca, molha. As plantinhas estão bem. Eu tirei dois vasos, até mostrei lá no meu Instagram. Tava sufocando, ó. Estão bem feinhas. Essas plantas aqui estão tão grandes que tava sufocando o vaso de baixo. Aí eu tirei dois e eu tô pensando em tirar mais alguns, mas vai ficar para um próximo vídeo, para um próximo dia. Vamos seguir aqui. Né, Nina? Nossa vida que o dia hoje está corrido. Esse dentinho dela é uma graça, né? Ontem eu morri. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu demorei um pouquinho de aparecer aqui no vídeo. Eu tava arrumando a cozinha, fazendo muita coisa aqui. E agora eu vou continuar terminando de arrumar a cozinha. A gente acabou de almoçar, vou pôr uma louça que já tava na máquina de lavar, vou juntar os pratos ali que a gente usou pra almoçar. Vou limpar o fogão, limpar a bancada, vou dar uma arrumadinha aqui na casa. Uma arrumadinha rápida, arrumar meu quarto, ver se eu consigo lavar meu banheiro também, que tá um nojo, o box, não, tá precisando esfregar. E tô lavando a roupa da minha irmã, né? Que acho que não vai dar pra lavar tudo hoje, não, porque já tá de tarde. E tá lavando a roupa. Ainda tem muita roupa pra lavar, ó. Dividir aqui o. Dividir as quantidades, né? Aí aqui só roupa preta, ali só roupa branca. Aí tem a roupa, tá lavando lá, ali roupa que eu vou lavar a mão, que é mais delicada, né? Roupinha de menino, essas calças assim, mais esse tom de marrom. Não gosto muito de jogar na máquina, não. Com outras roupas, né? Porque acaba pegando lã. E o tempo tá assim, né? Tá aberto ainda, mas não tá aquele sol, né? E como os ciclos demoram um pouquinho, acho que não vai dar tempo lavar tudo hoje, não. Porque a bancada tá bem sujinha, cheia de farelo, de coisa. O fogão é mais a sujeira superficial, né? Não derramou nada assim demais, ele não vou limpar. O Niquinho tá ali no sofá, dormindo. Toby tá ali. Eu falei que não ia deixar esses bichos, tem jeito, eles sobem e eu chamo, ainda mais nesse tempinho que tá mais, que eu fico com pena de tirar. Eu vou comprar uma espuma para fazer uma caminha para eles também, para deixar aqui na sala. Quando eu fizer, eu mostro pra vocês. E o vídeo de hoje vai ser uma limpeza rapidinha. Não vou focar em nenhum cômodo, não. Vou tentar dar uma geralzona assim e tudo pra ter a casa organizada pro final de semana, pro feriado de carnaval, que a gente não viajou, vai passar em casa, né? E aí eu vou tentar deixar a casa organizadinha assim, pra passar bem. É bom que tá esse tempinho de chuva, porque aí não tem tanta poeira. Aí fica mais limpo no final de semana, não precisa estar limpando. Aqui é uma mudinha que eu peguei na rua, ó. Tá criando raiz já. Só que eu ainda não sei onde eu vou plantar. Eu tenho dela, não sei se vocês lembram, a tricolor, que ela é mais clara. E essa aqui é mais verde escura, né? Aí um já tá com bastante raiz, o outro tá começando a criar. Aí logo, logo eu vou plantar, mexer no jardim. E aí quando eu fizer também, eu mostro pra vocês. Então vamos lá continuar a arrumação dessa casa. Acabei de estender a roupa, ó. Mas parece que tá querendo vir chuva. E tem mais uma lavando. Bastante roupa suja tinha, ó, da minha irmã, ainda ficou todas as roupas brancas pra poder lavar. Mas o tempo não tá pra brincadeira, ó. O ventinho de chuva que tá dando aqui, começando a fechar. Ai, Toniquinho, olha as nuvens. Tomara que dê tempo de secar, gente. A máquina ela centrifuga bem com esse ventinho assim, talvez seque antes de começar a chuva. Senão eu vou ter que recolher a roupa
antes de secar e pendurar nos bancos, nas cadeiras, e uma parte pôr na máquina pra secar. Tomara que dê tudo certo. Essa aqui é a que eu vou desfazer. Aí por isso que eu usei pra lavar a lixeira, tá bom? I've been running most of my life, blowing smoke everywhere around. Shampoo, condicionador, creme, gel, coisa de cabelo, eu coloco só nesses potinhos aqui, ó. Esse guarda-roupinha eu peguei da minha avó, na verdade, quando ela faleceu. Já tem uns 13 anos, mais ou menos, que ele tá comigo. Eu amo a bailarinazinha, a musiquinha que toca. Só que o guarda-roupinha não é mais vestido, eu não sei nem onde deixar. Ele tava no closet. Aí eu desci ele lá de cima, coloquei aqui embaixo, mas eu não sei o que fazer com ele. Ele é tipo um porta-joias, tem espaço aqui pra pendurar correntinha, guardar anéis, as gavetinhas, ó. Mas eu não gosto da estética dele. Aí eu não sei o que fazer. Minha sobrinha ficou aqui comigo alguns dias e olha a arte que ela fez, gente. Ela passou um batom meu, que ela pegou aqui na penteadeira e passou na cadeira. Já esfreguei, vocês estão percebendo que aqui tá mais claro do que aqui. Esfreguei tudo isso aqui, mas não saiu, não saiu. Aí tem um manchinho aqui também e outra aqui. E o lindo é isso, né? É difícil tirar a mancha dele, muito difícil. Jump into the car on a Friday night, I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town, I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young, it doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours.
Walking on the street when you caught my eye. Something about the way you move. No, there ain't nobody like. There ain't nobody like. So lucky to be yours. Hoje é sexta-feira, dia de feira, então eu fiz feira. Filmei um pouquinho da feira rapidinho pra vocês. Hoje tem muita coisa, porque essa semana é a semana de fazer comida pra Toby. Quem me acompanha há algum tempo já sabe que ele come comida natural, que ele é doente. E aí eu tenho que comprar muita verdura pra fazer a comida dele, né? Muita batata doce e muita cenoura, chuchu, abóbora, né? Então vai muita coisa na comidinha dele. Aí essa semana foi mais... É muita coisa na comida dele. Eu não consigo nem pegar. É muita coisa. Acho que tem 6 quilos aqui de cenoura e de batata doce. E é isso aí. Então a feira tá feita, né? Eu tirei tudo da sacola. Vou tirar agora. Não vou organizar, só vou colocar na geladeira e colocar as frutas na fruteira, que não tem uma fruta nessa casa. Essa semana, na semana passada, no caso, eu não fui na feira. E aí faltou as coisas, né? Aí, ó, tem uma única fruta nessa fruteira. Então, eu vou colocar as frutas aqui e vou guardar as verduras na geladeira, as folhas. Vou organizar aqui e já eu mostro pra vocês como que ficou a casa toda limpinha, né? Acabei de limpar o chão.
tá um pouco escuro aqui, por conta que eu tô com algumas luzes apagadas, pra não dar muito bicho, né? Estão vindo muito besourinho assim, ó, por conta da luz, pra não sujar a casa. Que é bem comum a gente comer mamão verde, assim, ó. Eu já compro picadinho na feira, ó. Eu comprei 2 pacotinhos essa semana pra fazer. Provavelmente eu vou fazer amanhã, porque se demorar muito, mamão verde, ele fica amargo. Então tem que fazer logo, né? Por conta do leite. Mas é bem gostosinho cortadinho mamão verde. Na região onde vocês é costume ter essas coisas, gente, ou não. Aqui é palma, é mamão verde, abóbora, cabacinha, quiabo, muita coisa. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. And if I only could be there to hold you, it feels like I stop breathing when you're around. I'm in love. There's something about you, I wish you were mine. Terminei a limpeza agora. Agora sim, a casa tá toda limpa, ó. Pia limpa, fogão limpo, bancada limpa, organizada, tudo arrumadinho lá dentro também. Lavei meu box do banheiro que tava um nojo, né? Ficou brilhando, limpinho, super transparente, sem nenhuma marquinha d'água. Mas agora eu vou tomar banho e vai manchar, né? Faz parte, na semana que vem torna a lavar. E a vida de casa, de dona de casa é assim, né, gente? Aqui fora eu não limpei, eu só limpei a bancada, tirei a poeira que tava aqui, ali tá um negócio da cabeceira que eu fiz ainda, porque eu vou fazer outra cabeceira, mas eu acho que eu não vou gravar pra vocês não, que vai ser pra minha mãe. Que é o mesmo jeito de fazer, né? Não sei. O vídeo de hoje que eu postei da cabeceira que eu fiz, da transformação que eu fiz pro quarto da minha irmã, não foi muito bem. Eu acho que vocês não gostam muito de ver. Inclusive, fala aqui nos comentários, vocês gostam de ver essas transformações ou quer ver só a limpeza mesmo aqui no canal? Aí aqui fora eu só passei um paninho pra tirar um pouquinho a poeira que tava aqui, não lavei não, e limpei a bancada e tá faltando eu pegar a roupa no varal. Tá cheio de roupa que eu lavei, ó. Aqui tem até algumas. Fiquei até sem pregador. Essa cestinha é cheia de pregador, tá quase vazia. As roupinhas do bebê eu deixei aqui. E aí agora eu vou, inclusive tá dando uns pingos. Deixa eu ver. Tá pingando, ó. Eu vou correr e vou tirar a roupa do varal aqui, que já estão secas, pra poder guardar. Gente, a chuva engrossou, olha só. Não sei se tá dando pra ver, mas pra ouvir acho que sim, né? Tinha muita roupa pra eu pegar, algumas acabam molhando. Eu coloquei um pouco pra secar na máquina. Eu coloquei 40 minutos só pra eu ver se vai secar. Porque é pouca coisa, assim, que ficou úmida, né? Não tá molhada, encharcada. E aí eu acho que vai secar, e aí qualquer coisa eu coloco outra vez, né? Porque eu lavei uma máquina cheinha e meia. E a secadora, ela só seca metade, né? Então, só dá pra colocar na metade. Mas muitas aqui só foi um pouquinho só que... Ó, acho que dá pra ver, né? Tá quase seca, tá um pouco fria, né? Úmida, mas acho que vai secar ligeiro aqui fora, porque tá ventando, né? Apesar de tá chovendo, tá vindo um ventinho aqui. Acho que vai ser suficiente pra secar essa roupinha que tá aqui, né? Ainda bem que eu tava aqui fora e percebi logo da chuva e já peguei a roupa, senão ia encharcar com a chuva que tá tendo aqui agora. O problema da roupa aqui fora é só esse, né? Porque Tunico quer tomar conta das coisas, e roupa preta com pelo de gato não dá, né, gente? Vira só o sebo. Vou ter que tirar daqui, vou colocar pra secar no banco aqui dentro, ó, porque ele dorme pro lado de fora. Eu já tinha colocado a do bebê aqui dentro, ó, tinha pouquinha roupa do bebê. E aí eu vou tirar as outras e ponhar aqui também, pra secar aqui dentro, porque senão o Tunico vai acabar com elas. Né? Você não tem vergonha, não? Não tem, não?
Vira e volta quem pergunta se molha minha área gourmet aí, ó. Tá dando pra ver? Essa pontinha aqui, esse primeiro piso, sempre molha, mesmo a chuva não sendo tão forte. E quando a chuva é de vento, chuva forte, ou a chuva que vem nesse sentido aqui, ó, aí molha até perto da porta da cozinha. O Nico tá doido atrás da mariposa lá, ó. Logo, logo iremos colocar a cobertura aqui e não vai mais molhar embaixo do pergolado. Gente, foi esse o vídeo de hoje. Eu fiz muita coisa, não deu pra gravar cada detalhe pra vocês, senão um dia não ia render como rendeu, né? Mas eu consegui deixar tudo limpinho, agora só tá faltando eu ficar limpa, né? Que eu tô muito suja, meu cabelo já tava sujo, oleoso, aí molhou agora, ficou pior ainda, né? Mas já vou tomar um banhozinho e dormir, descansar. Espero muito que vocês tenham gostado da limpeza de hoje, do vídeo. Se gostou, não esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E até o próximo vídeo! Thank you.